amanhã, a presidenta Dilma Rousseff estará na África do Sul, onde participa do encontro do BRICS, grupo que reúne Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. A repórter Daniela Almeida já está em Durban e de lá tem as informações. Durban, na África do Sul, se prepara para receber cerca de 5 mil visitantes estrangeiros que chegam para a quinta cúpula do BRICS. E nesta segunda-feira foi dia de finalizar os preparativos para o evento. Antes do início da cúpula, acontece o Fórum de Negócios do BRICS. Cerca de 900 empresários estão reunidos para discutir sobre comércio e investimentos entre os países do bloco. No ano passado, o comércio entre o BRICS chegou a 282 bilhões de dólares. E somou 21% do Produto Interno Bruto Mundial. Além disso, o crescimento da economia dos cinco países alcançou, em 2012, uma média de 6,1%. A previsão do próprio grupo é que o crescimento médio chegue a 6,9% em 2013. A presidenta Dilma Rousseff chega nesta terça-feira a Durban, na África do Sul, para participar da quinta cúpula do BRICS. Acompanham a presidenta nesta viagem os ministros das Relações Exteriores, Antônio Patriota, da Fazenda, Guido Mantega, do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Fernando Pimentel, além dos presidentes do Banco Central, Alexandre Tombini, e do BNDES, Banco Nacional do Desenvolvimento Econômico e Social, Luciano Coutinho. Nós temos uma agenda econômica importante, onde nós devemos avançar no Banco de Desenvolvimento dos BRICS. Nós podemos avançar num acordo de reservas entre os países BRICS, que vai dar uma sustentabilidade, vai dar uma cobertura em caso de falta de recursos de algum país. Vamos dar continuidade no estreitamento de nossos laços econômicos, porque hoje os países avançados não estão crescendo, estão crescendo pouco, então os BRICS dependem mais de si mesmos. Somos os países que vamos continuar crescendo, temos um dinamismo maior, temos que aproveitar melhor os nossos mercados e nosso comércio.